Morto? Rala, diz. Rala. Rala. Rala, diz. Rala, diz isso. Rala. Rala. Rala, diz. Rala. Diesel, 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 aqui, ó. Olha aqui. Rola, rola pra mim, rola. Rola, diesel, rola, rola. Rola, rola. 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 Rola, diesel. Posso filmar o diesel? Vem cá, levanta. De pé. De pé. Não, deixa espera. Eu filmo. Não, pela pé.